Nós estamos aqui numa das grandes lojas da cidade. Os olhos dos empresários locais estão focados nas festas de final de ano. Afinal, espera-se um aumento nas vendas. Enquanto de um lado a preocupação é com a clientela, do outro o mercado de trabalho também se movimenta. Tem gente se preparando para começar a atuar. O Serviço Nacional de Aprendizagem Comercial, SENAC Caxias, está com 4 turmas de jovens que estão buscando qualificação. São aproximadamente 130 candidatos. Muitos deles estão querendo saber como devem se portar diante do empregador pela primeira vez, como é o caso de Yane Lorena. Eu vejo o SENAC como uma oportunidade, uma nova oportunidade de alcançar... abrir as portas para alcançar os meus objetivos. Já fiz cursos aqui e já tive muitas indicações do SENAC como uma oportunidade grande, porque já tive amigos que fizeram curso aqui, já foram indicados para trabalho. Enquanto, de um lado, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, relata que a taxa de desemprego caiu para 11,8% no trimestre encerrado em julho, a Confederação Nacional dos Dirigentes Logistas, a CNDL, está otimista e prevê que as contratações devem somar 103 mil vagas até o final do ano. A previsão é que os trabalhos temporários também aumentem, em comparação ao mesmo período do ano passado. Serão quase 44 mil postos de trabalho, afetando positivamente os setores do comércio e serviço. Isso anima jovens como a Duílio Gonçalves, que busca o primeiro trabalho. Tenho nem experiência, estou tentando ingressar no mercado de trabalho agora. Aqui você está buscando a orientação para chegar de uma forma mais assertiva. Exatamente, estou buscando um preparamento melhor para ter melhores oportunidades. Alguns clientes já estão antecipando as compras, mesmo que por necessidade, como é o caso de Cleomar Silva, que está adquirindo um aparelho de TV. Levar a televisão agora porque estou precisando, estou comprando uma nova para ver como é que vai ficar. Esta procura antes do previsto também faz com que o comércio se antecipe. Esta loja tradicional de Caxias já realizou todas as contratações para este final de ano e por um bom motivo, além do otimismo. Olha, nós precisamos treinar as pessoas, deixar as pessoas qualificadas para o atendimento até esse período. Então, há necessidade de se fazer com antecedência.